say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Maybe, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Fala, meu querido e minha querida, eu sou o Daniel JC e estamos aqui para mais um vídeo de marca digital, né galera, que é a geração do momento, que é o que está fazendo, mudando muitas e muitas vidas aí, fazendo que muitos sonhos sejam realizados. Não é fácil, todo mundo quer, mas não é fácil, beleza galera, o povo costuma dizer que qualquer um pode, mas não é verdade, né, se qualquer um pudesse, esse mercado já não existiria mais, beleza galera? O que a gente vai falar sobre coisas que você não precisa fazer para começar no mercado digital. O que o povo fala, o que os gurus da internet falam que você precisa fazer. Aí na época que eu comecei, em 2017, eu tinha uns 17 anos, já mexia aí na internet, na fazenda, já sabia, né, um pouco desse afiliado Hotmart, algumas coisas aí que a gente nem imaginava que existia, eu já tinha descobrido aí na minha época, fuçava bastante na internet, mas não tinha um conteúdo adequado para que possamos começar, né? Via como é que começava com o celular, como é que fazia isso, como é que fazia aquilo, não tinha. Os caras falavam que você tinha que gravar vídeo, você tinha que editar, você tinha que ter um computador top, você tinha que aparecer, você tinha que fazer anúncio, você tinha que fazer de tudo. Você fazia tudo e nem tinha mais coisa para fazer. Então, nunca tive resultado no marketing digital a partir de 2020 para cá. Antes eu não tive. A partir de 2020, 21, que eu tive resultado no marketing digital. Beleza, galera? Tem muitos cursos aí também, tem que tomar cuidado, que vende ilusão, não vende conteúdo bom. Tem que tomar muito cuidado com isso. Talvez você caiu de paraquedas aqui para um curso para comprar. Tem link na descrição aí, que é os cursos aí com mais relevância, os que mais vendem, os que mais tem alunos aí, mais de 50 mil alunos pro Brasil afora. Você pode dar uma olhada, não é obrigado a comprar, você compra se você quiser e gostar do produto, não é verdade? Então estamos aqui para ajudar, mas simplesmente, não é simplesmente para vender um produto e para passar dicas para quem precisa, não tem uma condição financeira para investir num curso, num conteúdo, tem aqui esse conteúdo de graça, beleza galera? Primeira coisa que o povo te fala, né, ela é 5 módulos, eu vou dividir aqui para falar com vocês. Primeira coisa que você não precisa fazer, não precisa gravar, não precisa aparecer, não precisa ficar fazendo stories todos os dias ou aparecer com o seu rosto, né, fazer uns stories com o seu próprio rosto, não precisa mostrar quem é você, que idade você tem, não precisa disso. A primeira coisa que você pode fazer, sem aparecer, é ser um afiliado, afiliado árbitro. O que é um afiliado árbitro? É um afiliado que só investe em anúncio ali. Ele faz anúncio no Google Ads, Facebook Ads, Instagram Ads, e ser ali um influenciador digital sem precisar aparecer. Não precisa criar vídeos, nem aparecer, nem shorts, só pegar o conteúdo do produtor e postar aí e fazer os seus conteúdos, beleza galera? Segundo ponto que você pode fazer para não aparecer aí na internet, mas começar a ter o seu negócio e ter resultado, criando mídias. Você pode criar mídias tipo Instagram, tem várias páginas de Orquídea no Instagram, eles colocam as dicas como cuidar, como criar, como cultivar, como aguar, como fazer elas tudo e tal, tem muitas coisas aí. O conteúdo, você pode fazer vários conteúdos sobre esse nicho sem aparecer e vender ali um produto acima disso, beleza? Para você criar um negócio, ou tem várias e várias tipos aí, você pode dar uma olhada. Ou por exemplo, uma página de mentalidade no Instagram, frase motivacional, aquelas frases escritas só, tem um fundo, uma música no fundo, ou simplesmente uma foto com uns escritos. Isso também não precisa aparecer para fazer isso, beleza? E acima de tudo, você pode até vender o seu produto motivacional, um livro, tem muita coisa para isso. Blog, muita gente está falando que está ultrapassado, mas não está. Simplesmente, todas as pessoas estão sendo ligadas para as mídias sociais, Instagram, Facebook, WhatsApp, e estão esquecendo o blog. Então, tem espaço para o blog ainda, ou seja, né, o maior buscador de conteúdos aí, de sites, é o Google ainda, né? Então, tudo que você vai pesquisar ainda na internet, um remédio, um curso, alguma coisa, sempre aparece um site, um blog e um vídeo embaixo. Dá certo, funciona, ainda é uma boa opção para você não aparecer. Você coloca ali um texto bem elaborado, um vídeo do produtor, não precisa ser o seu,
e disponibilizar a venda aí no orgânico e no pago. Beleza, galera? Infraprodutor, terceira opção aí que você precisa, pode fazer sem aparecer na internet e obter bastante resultado, beleza? Essa terceira opção aqui, infraprodutor, não é PLE, galera. Cuidado com esses PLE que você compra lá fora, traduz aqui para nossa língua e vende aqui como produto. Muito cuidado com esse PLR. Muitos aí não entregam o que promete. Um produto bom para vender, você tem que elaborar, né? Como se diz, no pago ou no afiliado, né? Você pode vender esse produto. Você pode liberar para afiliado ou você mesmo vender este produto. Você pode até inspirar nos produtos, em outros produtos, pode ser um e-book, um texto, sem precisar aparecer. Isso dá muito dinheiro, galera. Por exemplo, comprar uns 2, 3, até 5 PLR, juntar, não é copiar e colar, juntar todos os pontos bons desse produto sobre aquele nicho, né? Não pode misturar os nichos e fazer um produto top de venda. E vender aí, não apenas um PLR, mas juntar aí 5 produtos PLR e fazer um produto top que você vai estourar de venda. Ou seja, a outra opção também, se você não tem capacidade para fazer isso, você pode arrumar um profissional de uma área, um médico, um eletricista, um veterinário, e você entrar com a parte do marketing digital, e ele entra com a parte do conteúdo do curso. Só ele vai aparecer, você vai cuidar da filmagem, você vai cuidar das postagens ali, da edição, e vai disponibilizar para vender. Muitos aí, quando estão começando, é meia a meia, né? 50% de cada do valor do curso, 50% por marketing e 50% do profissional. Ou até já os que estão mais tempo no marketing digital conseguem 70% para o marketing, porque ele vai fazer mais coisas, né? Ele vai fazer a coisa ir para frente, é o marketing digital, né? Não adianta nada você gravar um vídeo top, você gravar um curso bom, sendo que não tem marketing e ninguém vai ver esse produto para comprar. Você tem que ter gente ali para comprar. Se você não tiver gente, não vai vender. Aí pode ter até 70% pro cara do marketing e 30% pro produtor. Ele só vai ter o trabalho de gravar aquilo ali uma vez, né, galera? E de acordo com o tempo, atualizar alguma coisa. Quinto modo que você pode fazer sem aparecer é o famoso dropshipping. Hoje ele está muito familiarizado porque as coisas estão chegando muito rápido, muita transportadora. Hoje dá bastante para fazer o dropshipping. Antes não dava muito, que demorava muito. Era muito, muita cancela, muita devolução. Voltava que as pessoas desistiam, né, galera? Isso dá pra você começar a ganhar dinheiro, até hoje, mais fácil é fazer, né, isso aí, é você copiar ali um produto, pegar umas fotos da própria loja lá, do próprio fornecedor, e postar, fazer a sua loja virtual, fazer anúncios bem elaborados, vender, e o resto do fornecedor cuida, né, pra enviar produto, embalar, logística ali, quem cuida é o fornecedor, você só tem o trabalho do marketing também, aí você não precisa aparecer, simplesmente tem uma loja ali, colocar o tráfego ali, e fazer as vendas e enviar para o seu fornecedor cuidar do resto. Dá para você fazer muito bem e até da sua casa, né? Que você não precisa ter aquele estoque gigantesco. Os modelos citados no vídeo, né? Dão muito certo, mas você precisa focar, né? Foca simplesmente num, para que você possa ter resultados naquela coisa. Mas, pô, você vai focar em dropship, foca em dropship. Ah, vou focar em infraprodutor, foca em infraprodutor até dar certo. Não foca um pouquinho de cada vez em cada produto, porque não vai dar certo. Você tem que focar um de cada vez. Focou, por exemplo, em dropship, tá dando certo? Deu estabilizado? Foca em outra coisa. E vai indo gradativamente, focando uma de cada vez, porque o marketing digital, ele tem muito espaço, mas se você não focar, os amadores vão ficar para trás, só vai ficar os profissionais. Então você tem que focar em uma coisa primeiro, fazer ela dar certo para abrir outras oportunidades, para que outras coisas possam surgir através de você. Beleza, galera? Vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o seu like, é muito importante, deixa sua opinião. Compartilha esse vídeo, um forte abraço e tudo de bom. Que Deus abençoe a todos vocês.